Você é empregado de alguma empresa? Você trabalha em alguma empresa? Ou você é dono de uma empresa? Se você é empregado ou empregador, esse vídeo aqui é para você. Você vai gostar bastante ou você vai odiar bastante. Não posso prever, não é? O nome desse vídeo é: Os piores tipos de empresa para se trabalhar. Isso mesmo piores tipos de empresas para trabalhar. Eu não vou conseguir te falar todos, hein? Todos os tipos de empresa que são lixo para a gente trabalhar, são verdadeiros hospícios na Terra. Mas eu vou falar os piores daquilo que dá para falar num vídeo curto como esse daqui. Se você é empregado e você está trabalhando numa dessas empresas que eu vou falar aqui. Saia imediatamente, peça demissão antes que a sua vida seja tomada de você. E se você é empresário e você tem, comete essas coisas que eu vou falar aqui, mude em quanto é tempo, senão você não vai chegar em lugar nenhum. Você pode ser que você esteja criando um inferno e fazendo disso a sua própria vida. E nesse mundo, tudo que a gente planta, a gente colhe, não se engane. Pode demorar, mas a colheita sempre vem. Então vamos lá. Isso que eu vou te falar é fruto dos 23 anos. Em que eu tenho a minha empresa e trabalho dentro de outras empresas, formando e capacitando pessoas, e também é fruto dos 20 anos anteriores a eu ser empresário, que eu trabalhei registrado em carteira dentro de algumas empresas. Vou falar aqui a nata apenas, ó. um dos tipos, e vou falar os nomes também que eu fui aprendendo durante o tempo. O primeiro deles é. Eu e minha esposa contra todos, S.A. É quando é o cara e a esposa que são donas da empresa. Eles não se entendem em casa, não se entendem na empresa e eles têm raiva de todo mundo. Grita, xinga, trata as pessoas como lixo e tal. Você já imaginou você trabalhar num lugar assim? Já conheceu gente assim? Você não sabe quem que é pior, se é ele ou se é a mulher dele. Os dois juntos no inferno, destruindo a vida de um monte de gente. Ai, que empresas maravilhosas para gente trabalhar, gente. Eu perdi a conta de quantas vezes já encontrei isso. Quer ver um outro? Eu e aquele idiota do meu sócio limitado. Ah, é. o cara escolheu o sócio e ele fala mal do sócio o tempo todo. Pensa bem, uma empresa dessa. Você está aqui. Um dos sócios trabalha em vendas, o outro trabalha no financeiro, por exemplo. E aí você é empregado ou empregada, e você tá, tem sempre um falando mal do outro o tempo todo. Eles não se entendem. Se chamam de idiotas. Tá. Você acha que uma empresa dessa ela pode chegar em algum lugar? São pedaços do inferno na Terra. Quer ver outro? Pais ultrapassados e filhos ingratos limitados. Ai, que empresas deliciosas para trabalhar. O pai é cérebro de ervilha. Você está em 2021 e ele ainda quer que venda na cadernetinha. É contra computador, não quer, é, não troca computador, nada, acha que tem que ser tudo de outro jeito, aquele lugar lúgubre, é, aquele cheiro terrível no ambiente, aquele café melado o dia inteiro lá, aquele café nojento, naquela garrafa toda melada, com aquele copinho gosmento branco assim. O pai é assim. E os filhos? Os filhos não estão nem aí. Eu já, eu já fui em lojas. Você acredita ou não? Estou ali fazendo uma análise da loja. O filho do camarada entra com a moto dentro da loja. Entende? E estaciona a moto dentro da loja, uma lojinha de material de construção. E, tal. e eu pensei: não, esse cara ele não precisa de estrategista, ele está precisando de um psiquiatra. Né? E vá falar para você ver. Entendeu? Como que pode, gente? O pai é ultrapassado, os filhos são ingratos. O pai manda colocar no lugar um negócio o filho manda colocar no outro a mulher vem e desmanda os dois quer dizer é casa de doido é hospício na terra você já trabalhou em lugar assim pelo amor de Deus saia vaze na braqueara, urgentemente você não vai conseguir ser feliz num lugar assim são infernos na Terra não tem como outro tipo de empresa sociedade civil já viu S C sociedade civil Deus me livre é aquele assim ó, não paga fornecedor não paga funcionário é, paga o seu adiantamento, que é no dia 20, paga no dia 6, sem avisar nada, hein? Presta atenção. Ninguém avisa nada. O cara fica uns dias sem ir na empresa. Mas o carro importado está lá, os filhos estão sempre viajando para a praia, a esposa sempre com joias, sempre dando churrasco, você vê no Instagram é direto, mas não tem dinheiro para pagar funcionário. O adiantamento é pago no dia 6. Adivinha o salário, que era para ser no quinto dia útil, que dia que é pago. E você fica insistindo ainda, trabalhando no lugar desse? Não, saia! Não apenas saia, saia e mova uma ação contra a gente assim, porque veja bem, a pessoa está tirando sarro da sua cara, entende? Por que, que é Deus me livre? Sociedade civil Deus me livre? Para quem trabalha, né? Porque eles continuam assim, você pensa que não tem empresa assim? O cara viaja para fora do país o tempo inteiro, não paga ninguém, não paga fornecedor também, está tá toda hora trocando de fornecedor. Você nunca viu lugar assim? Mas se você aceita de cabeça abaixo, o que, que você pode reclamar? Melhor? Se livrar disso, tirar isso da sua vida. Quer ver outra coisa? Outro tipo de empresa. Empresa onde o idiota, que é dono da empresa, ele não olha para a cara de ninguém, grita, ofende, chama de burro, te ofende na frente dos outros, promete e não cumpre, adora funcionário e puxa saco, entendeu? Adora é, botar cunhado, cunhado incompetente dentro da empresa. Gente, se vocês soubessem quantos disso eu já vi na minha vida. O cara põe o cunhado, tenta imaginar, e o cunhado é incompetente, com uma lanterna e as duas mãos no escuro ele não acha o próprio traseiro dele. E aí o cunhado começa a dar problema. E quantas vezes eu falei para o empresário, viu? Vamos fazer uma reunião com todo mundo e vamos dizer assim, olha, esse aqui é o cunhado dele, ele não pode ser demitido porque o cara tem medo da mulher dele, ele dorme com a irmã dele, então ele não pode ser demitido. Esqueçam ele, é a hora dele entrar, a é hora dele sair, não tem problema, esqueçam. Não, mas não faz assim. É casa de doido, gente. Olha, me, me revira até o estômago de falar sobre esse tipo de coisa. Por isso que quando eu faço um vídeo falando sobre empregados que têm que ser demitidos, o pessoal acha ruim. Ah, mas por isso que você não fala do patrão? Eu falo, claro que falo. Lixo tem em todo lugar, tem lixo de empregado, tem lixo de patrão. Empresas onde o dono gosta de puxar saco, onde ele põe qualquer um como gerente, põe o filho como gerente, o cunhado como gerente, aquele funcionário antigo dele que começou há 20 anos com ele, ele põe de gerente. E daí que o cara tem 20 anos de casa? Se não sabe tratar com gente, é um terror, um terror dentro da empresa, gente. Pelo amor de Deus, é cliente que reclama e você não sabe o que fazer, e você fala e você não pode falar nada. Aquela, aquela comunicação truncada dentro da empresa, aquele telefone sem fio, aquela coisa de doido, e você continua aceitando. Aí, ah, vamos, mas eu não tenho outro emprego. Então, beleza, então aceite, mas cala a boca e para de reclamar. E você que está me assistindo, se você é empresário, você não tem vergonha na cara? Se você, se você tem, faz isso que eu estou falando, você não tem vergonha na cara? Hã? Você não tem vergonha na cara? Eu vou perguntar uma terceira vez. Você não tem vergonha na cara? Você acha que as pessoas vão trabalhar assim para você até quando? Você acha que as, o ser humano merece ser tratado assim? Olha, meus pêsames. Se você é assim, está me assistindo, você deve estar com uma raiva danada e eu quero que você saiba que a sua raiva só prejudica uma vida. Adivinha qual? Isso mesmo, a sua. Só vai fazer aumentar o ácido no um estômago. Adivinha de quem? Isso mesmo, o seu. Porque a minha vida prossegue muito bem. Agora, se você é um empresário sério como eu, você respeita pessoas, pagador das suas obrigações, então você deve estar de alma lavada. E se você já foi empregado de alguma empresa assim, você deve estar com a alma lavada também. Se você acha que isso aqui não tem nada a ver e que é assim mesmo, e que empresa é tudo ruim, patrão é tudo ruim, bom, então não tem mais nada para falar com você a não ser. Tchau. Eu sou Ivan Maia. Minha missão de vida é ajudar pessoas, empresas a viverem cada vez melhor e irem cada vez melhor. Se você gostou, deixa o teu like, curta, compartilha, aquele lá, lá lá todo que a gente tem que falar o tempo todo porque as pessoas esquecem. A gente se vê aqui no próximo vídeo. Até lá!